A contrastar com o clima de violência que se vive noutros pontos do país, ainda mais que foi em clima de calma que os sírios depositaram os seus boletins de voto nas urnas. Sem parlamento há mais de um ano, desde o início da revolta, a Síria deverá agora eleger uma nova assembleia. Quisemos saber que importância têm estas eleições para a população de Damasco. Estas eleições são importantes porque precisamos de mudar a velha democracia. Precisamos de democracia, mas a sério. É muito bom para todos os sírios. É o que precisamos agora, democracia. E podemos tê-la graças a este voto. Estas são as primeiras eleições multipartidárias concedidas pelo regime de Bashar al-Assad, que, segundo os analistas, espera assim ganhar em credibilidade. Estas eleições são um importante teste para o regime de Assad e são avaliadas atentamente por inúmeros observadores internacionais. Bora Bayraktar, Euronews, Sham, Súria.